Sexta-feira, 16 de abril de 2021, e vamos, como sempre, às nossas dicas e notícias de concurso. Dicas rápidas para te ajudar a ser aprovado em concurso público. Bom, nossa dica número 1. Eu não sei se você prefere o Telegram, Facebook, Instagram, mas eu estou em todos eles. Então eu vou te convidar para ir no meu canal no Telegram, que está o link aí na descrição, que é Wagner Fernandes Canal, se você quiser pesquisar lá, para receber informação um pouquinho mais rápido. Também você pode me encontrar no Instagram, eu coloco muita coisa lá também, a conta é Wagner Fernandes PC, e no Facebook também você vai encontrar a conta Wagner Fernandes PC, e os links estão todos aí na descrição. Lembrando que tem um canal do YouTube, que aí não é Wagner Fernandes, aí é Próximos Concursos, ok? Dica número 2, ontem nós tivemos a live, tivemos muitas perguntas muito legais. A live foi se ainda vale a pena estudar para concurso, e ao final da live eu dei um resumão aí dos concursos mais quentes para sair aí em 2021, comecinho de 2022. Eu vou compilar essa parte dos mais quentes e vou estar lançando um outro vídeo compilado, mas aí eu falo aí para você. Chega de dica, vamos às notícias de hoje. Temos notícias boas. Primeiro, Cefaz do Ceará, tudo indica que apesar de atrasado, o edital ainda sai em abril. E a Cefaz do Amazonas, o edital vai sair no segundo semestre. Então, se você é da área fiscal, além da Receita Federal, que a gente falou ontem, tem essas possibilidades. A Telebrás, a gente está com a Sebrasp contratada como banca. A Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte, o edital vai sair em breve. A AGU foi publicado um edital com 110 vagas, mas para cargos temporários, atenção para isso. Sejusp Minas Gerais foi publicado um edital, são 201 vagas para nível médio. E aqui o MEGC de Minas Gerais, que é tipo uma mega lá que pega tudo que é coisa. Mas, resumindo, são 3 mil vagas para a área da educação. Então, se você é de Minas Gerais, está aí um edital legal, que eu sei que a Luzia está de olho nesse edital, o que está sempre aqui no canal. O PM... Abração, Luzia, viu? Eu gosto muito dos seus comentários. PM Tocantins, a prova vai ser em junho, e um novo edital previsto. Seduc Alagoas, já está confirmada a Sebrasp como banca. Essa da Sebrasp é brabo, né? Ó, tem banco, o edital vai sair, mas a Sebrasp é difícil. Mauá, São Paulo, tá com inscrições abertas. Jaciara, Mato Grosso, tá com inscrições abertas. E Tijuca, Santa Catarina, está com inscrições abertas. Eu não sei se eu vou falar o nome aqui certo, mas lá de Erechim tem um hospital que também vai, logo logo tá definindo a banca, FHST. Eu não sei como é que fala, mas é da cidade de Erechim. Se você é de Erechim, tá aí uma oportunidade, Rio Grande do Sul, né? Tá aí uma excelente oportunidade. Lembrando sempre que eu tô aqui para te ajudar a ser aprovado em concurso público. O que tiver ao meu alcance, eu vou te ajudar. Então, se tiver alguma dúvida, coloque nos comentários. Se precisar de algum assunto específico, olha, eu tenho dificuldade em tal área, coloque nos comentários também. De repente eu faço uma live te ajudando com esse assunto específico, quem sabe. E lembrando sempre, nossas lives são todas quinta-feiras às 19h19. Espero que tenham te ajudado. Aí notícias muito boas, muito concurso aí surgindo. E desejo um ótimo final de semana para você. Sextou, né? Final de semana, descansa aí no final do dia, aproveite o final de semana e bora estudar o resto do tempo. Abração!